Oi, eu sou o Alexandre de Watts, sejam muito bem-vindos a Minecraft Absurdo, a nova série modpack do canal, com 13 youtubers incríveis e um mundo onde eu vou me tornar o rei lobisomem, indo desde o nível mais básico até o nível supremo dos lobisomens, me tornando o mais poderoso de todos. Tudo isso aqui em Minecraft Absurdo. É isso mesmo, estamos aqui em Minecraft Absurdo. E quem diria, né? Quanta gente nova nessa série. Eu tô muito animado. E pra ser sincero, eu imagino que vocês também estejam muito animados. Mas que árvore é essa? Enquanto eu tô quebrando ela, quem também estiver animado, já se inscreve e deixa o gostei. Porque se essa série aqui tiver muito apoio, eu vou postar até 2 vídeos por dia dela. Mas tá esperando o quê? Se inscreve, deixa o gostei, pelo amor de Deus. De qualquer forma, a gente tem que começar pegando bastante item básico e resolvendo tudo que a gente precisa no início do jogo bem rápido. Porque como meu objetivo é me tornar o lobisomem do nível mais alto e o mais poderoso de todos, eu vou precisar estar forte e com muitos recursos. E de preferência, eu preciso ter uma base. Calma aí, Zé. Calma aí, amizade, amizade. Acabei de chegar. Calma aí, pelo amor de Deus. Olha, bem aqui já tem uma casinha. Eu acho que já pegaram tudo. O meu único plano era roubar, sei lá, uma fornalha, uma bagagem de trabalho. Os caras já pegou tudo. Bom, pelo menos sobrou 2 pães. Umas batatinha, machado. Não. Machado de ferro aniquilador. Não é qualquer um, não. E um escudo. O escudo ferro forjado da teimosia. Oh, nome estranho. Olha, mas bem aqui na nossa frente tem uma floresta até que bonita, cheia das maçãs. Ah, ela pode ser uma boa fonte de comida, né? Vamos dar uma olhada como funciona. Será que eu clico na maçã e ela... É isso mesmo. Eu clico e ela cai. Ah, mas vamos combinar que maçã é uma comida meio porcaria, né? Ah, podia ter uma árvore de cenoura dourada encantada. Não? Pô, já tem algumas batatinhas, uns pães e 2 maçãs. Já deve ser o suficiente pra algo. Por sinal... Aí, ó, ferramentas básicas. Pode parecer pouco, mas já é algo muito bom pra gente começar tranquileba. Ah, opa, mano, Lajota, tá aprontando o que aí, meu bom? Fala, nossa, você tá rico, hein? Tá rico. Mano, cê tá vendo? Tô minerando, eu acabei de fazer minha primeira picareta e o cara já tem quase um prédio próprio, abriu uma empresa, né? Vou abrir um estabelecimento aqui agora no Absurdo. Vai ser absurdo esse estabelecimento, mano, você vai ver. Oh, dá pra você abrir uma loja absurda que só vende item absurdo. Oh, por falar, o que você achou de absurdo até agora? Cara, tá absurdo. Não o que você achou da série absurda, o que você achou de absurdo. Meu Deus, é tanto absurdo que eu fico perdido. Não, que é isso? É absurdo demais, cara. Oh, pra ser sincero, eu não achei nada de estrondoso assim. Mas isso aqui talvez seja interessante. Testou aí. Você tá ligado que isso aqui pode vir um chapéu aleatório, né? Eu tô ligado. Vamos abrir junto? Eu também tenho um. Vai, conta aí, tá 3, conta até 3, vai. Então, vai, ó. 3, 2, 1 e. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Toma. Vem, deixa eu ver, cá. Ué, olha. Eu não tô vendo, não. Coloca o seu aí pra gente ver, eu não tô vendo também, não. Foi! Meu Deus! Ih, tá lá. É a nuvem do azar, mano. Nossa. É a dupla do chapéu. Mano, seu tá charmoso, viu? Parece que você salva a vida de praia. Tá vendo? Nem se fala essa chuva aí na sua cabeça, hein, cara. Mano, você tá esfriando a cabeça. O que aquilo ali atrás de você? Eu não faço a mínima ideia. Ó, Irene, vamos esticar a Irene, vamos lá. Você sabe que você vai dar ruim, né? Tem 100% de chance de dar ruim pra isso daí. Mano, eu tô pensando no seguinte: se der ruim, a gente é absurdo. Entendi. Ó, me empresta uma picareta rapidão, daqui a pouco eu devolvo. É que a minha é meio um pouquinho triste, sabe? Na real, se tu quiser, pode ficar de presente isso daí, mano. Na humildade mesmo assim, já? Na humildade, que é isso. Você é absurdo. Nem vou cobrar. Não, você é absurdo. Vai cobrar como? Não tem mod de dinheiro? Vai cobrar como? Eu poderia cobrar em favores ou em minérios, quem sabe também. Não, eu tenho 6 carvão, você quer? Pega uma legal. Verdade, eu tenho uma coisa que eu posso te cobrar. Que nem não, para de cobrar, não, cara. Que papo é esse? Cara, deixa eu te falar. O que você quer, entender. Então? Se você achar algo do meu mod Terramite, você me dá. Aí, tá vendo? De boa. Então, se você achar alguma coisa do meu mod, você me dá também. Dou, claro. E qual que é o teu mod? O meu é o de lobisomem. Eu acho que você nunca viu esse mod na sua vida, mas mod de lobisomem. Não conheço, mano. Nem conheço de lobisomem, nem de vampiro. Novidade isso daí. Você nunca chegou no nível máximo, né? Nunca. Oh, tu sabe como que funciona essa Irene aí que nós achou? Irene? Ué, a gente tá literalmente indo nela, achei que você tava zoando. Não, eu quero ver o que que é. Por quê? É um mob. É um zumbi também pelo barulho. Isso vai dar ruim, isso vai dar ruim. Você tem armadura do que você tá reclamando, eu que nem tenho. Isso vai dar ruim. A gente tá perto de casa pelo menos. Se der ruim, a gente volta pra cá. Tá tranquilo. Mas é o Mionzinho que tá sendo atraído pro mob. Tá. Ele é tipo um imã, né? Meu Deus. Eita. Tampa. Pera aí, calma. Eu tô pressionado. Meu Deus! Calma. Vem, Irene. Aqui, ó. Vem.
cá, você não tem coragem, né? Não tem coragem. Meu, ah, tem muita vida? Não sei, dá pra ver? Tem 60 corações só. Olha isso, tem resistência ao fogo de 29 mil minutos. Que isso? Ah, que isso? É um chefe, é tipo um boss, que é nível incomum, dá pra ter vários níveis. É. Ô, louco, dropou XP e armadura encantada, isso é bom, hein? Caraca, se liga! O nome é Gmail Chrome Inteligente of Fast Witch de Iremias. Beleza, e o que significa? Cara, pelo que eu tô vendo, quando tá na nossa cabeça equipado, a gente vai ter 10% de qualquer coisa que demora algum tempo pra carregar reduzido, vai dar mais 2 pontos de armadura e vai dar mais 40 de mana. No caso, nada útil. É, a gente não é mago. Na verdade, CDR é útil, né? É, mas se bem que a gente não tem habilidade. Então, no caso, eu acho que aqui é meio inútil, mas eu acho que dropa coisa aleatória. Dá pra derrotar alguns bosses e conseguir, como tipo assim, armadura extra, vida verdade. Extra, força extra, velocidade. Oh, já sabe o que é isso aí, Lajotinha? Isso aí é absurdo. Mano, isso é absurdo, pelo amor de Deus. Bom demais. Então, deixa eu perguntar um bagulho aqui. Essa piqueneta aqui ficou então no 0800 na amizade mesmo? Ficou no 0800, de graça. Sem cobrar nada, sem favor, sem nada. Só pela pura amizade. Uma massa da amizade pra você, viu? Meu Deus, o cara me deu uma maçã. Eu tô muito feliz. Ô, Zé, eu vou sair explorar, procurar mais coisas. Se eu achar coisa do seu modo, eu te aviso, viu? Tamo junto. Tá bom, aí você guarda pra mim que eu pego você depois. Tamo junto, fechou, vai lá. Fechou, é nóis. É nóis. Olha, a primeira pessoa absurda que a gente achou. Eu vou falar absurdo toda hora. Ó, tem alguma coisa aqui. Vamos ver o que que é. Será que é armadilha? É perigoso? Será? Clica. Vários nada. E olha, por sinal, achamos uma torre. Se eu não tiver errado, essa torre é do mesmo mod que fez nascer a Irene, que eu e o Alex acabamos de derrotar. Só que se eu não tiver errado, essa torre pode ter uma armadilha. Eu vou pegar todos os itens que eu achar nela, e se eu ver que tem alguma coisa que é interessante, a gente olha depois. Mas por enquanto, vamos pegar os recursos e vamos tomar cuidado. Ó, vocês estão vendo isso daqui? Tem uma bordinha vermelha no baú, o que significa que isso é um baú de redstone. Então vamos pegar tudo que é interessante. As estantes de livro. Olha a TNT aqui, ó. Tô falando. E agora eu posso olhar o baú em paz. Pega. Paia. Bom. E olha, essa calça aqui dá mais 4 pontos de armadura, 8% de resistência à repulsão e 4% de poder a mais em nossas magias. Na real, isso é bem legal. Ué? Que é isso aqui no chão enterrado? Tá desenterrando? Que da hora! Isso aqui é uma peluche de Pikmin, da raridade comum. Olha, mais uma! Ah, que legal! Pelo que eu entendi, então, em alguns locais espalhados pelo mapa, a gente vai poder achar essas pelúcias enterradas. E, consequentemente, a gente vai poder pegar elas e fazer uma coleção. E olha só, ali tem alguma coisa com plantação. Vamos passar lá, que eu já tô ficando com fome, tá começando a ficar complicada a situação. Que é assim, ó, se eu não pegar mais nada pra comer, e eu continuar explorando daqui 5 minutos, eu vou ter que começar a ir na caixa de todo mundo pedir comida. E pior que aqui só tem batatinha. Ah, não, tem trigo. E olha, tem vários itens aqui, como por exemplo essa picareta, que ela faz minerar um pouquinho mais de longe e ela dá mais experiência quando usada. E também tem algumas coisinhas do mod do Alexei, o Tyramite. Vamos entregar pra ele. Nem ferrando. Aqui tem uma estrutura bem legal pra gente explorar, ou a gente vai aqui e abre uma Lucky Block. Pra você que não conhece, esta aqui é a Lucky Block. É um item da sorte, ou do azar. Quando a gente quebra uma Lucky Block, pode acontecer de qualquer coisa. Desde aparecer uma estrutura, aparecer outra Lucky Block, ganharmos itens bons, aparecer uma chuva de mobs, nascer um Wither ou até uma Bedrock. E muito mais. O que teoricamente é muito arriscado. A chance de eu morrer aqui e perder tudo é muito alta. Vamos quebrar então. Paia. Muito paia. Podia vir qualquer coisa. Qualquer coisa. E ver uns itenzinhos paia. Mano, que lugar é esse? E aí, Zé, suave? Da hora. Botinha. Toma minha armadura completa. Que isso, cara? Para! Por quê? A primeira vez que eu vejo a gente ser punido por roubar no Minecraft. Enfim, tem mais uma Lucky Block. Vamos quebrar ela. Ué, tá bom. E tem os blocos de trigo. Pelo que eu vi, o Knight falou que ele precisa que fique de noite. Então essa noite ninguém vai dormir. Vamos pegar esses recursos aqui. E agora pelo menos a gente tem bastante pão. Vamos dar uma olhada nesse negócio aqui estranho. E daí vamos voltar pra vila. Porque o nome daquele creeper é piranha. Opa, calma aí, meu amigo. Calma lá. Pera aí que tem um inimigo aqui, ó, querendo atacar a gente. Eu vou formar o baú daqui de trás. Ah! Tá trancado, tem que derrotar ele, eu acho. Agora vai. Fazer o quê? Então vamos voltar pra vila só pra gente ter como fazer alguns recursos. Pô, pera aí que eu vi uma coisa que eu quero aqui. Ó, se você fizer magia em mim, igual os outros caras fez, vai ficar muito triste, viu, Toad? Não taca magia. Não taca magia em mim. Não taca magia em mim. Você não viu nada. Essa cama aqui não sumiu. Você não viu nada. Pelo amor, corre. Por sinal, enquanto eu volto pra casa, estamos aqui no território, ó. Aqui, ó. O barraco do Shei. Oba! Meu Deus, que susto. Cara, não faz isso mais. Tá me chamando de feia? Tá me chamando de feia? Não, beleza, amigo, beleza. Eu tava fazendo um pão aqui, cara. Beleza. Eu vim aqui trazer isso pra você. Caramba, não, beleza. Aqui, ó. Tá bom. Eu sei como resolver isso aí. Aqui tá um PC. Pronto. Não tem mais onde me esconder. Eu tô comentando. Cheio, amigo. Ó, eu peguei então pra você derrota. Aqui, ó. Este daqui e este daqui. Eu não sei o que é, mas é do seu mod, então eu resolvi pegar. Mano, eu também não faço a mínima ideia, mas valeu.
Eu sei que é do meu mod. Tá bom. Onde você vai morar? Olha aqui, ó. Eu fiz uma casinha provisória, digamos assim, só pra eu não, né, ficar morando no ar. Então, mas e de verdade, onde você vai morar? Não faço a mínima ideia ainda. E tu? Ah, então, eu ia perguntar isso. Mas então eu acho que eu vou morar um pouco mais pra lá. Vamos morar todo mundo pra lá? Naquela parte lá. Eu vi que o pessoal já começou a fazer a casa, tu viu? Não vi. Ah, agora eu sei, então. É, ó, bem naquela direção tem um tantão de casa já, cara. Eu acho que é bom a gente morar lá mesmo. Não, então eu vou dar um zóio, vou pensar aqui na minha casa, que eu tô precisando fazer um castelo também nessa montanha, o que você acha? Humilde, um pouquinho humilde. Humilde. Não tô zoando, vou fazer uma coisa mais simples. Sabe o que eu tô pensando em fazer? Sem brincadeira, sem brincadeira. O eu quero fazer eu levantando uma pedra gigantesca e minha casa vai ser em cima dessa pedra. Mano, já vi isso em algum lugar, viu? Juro pra você. Eu também já vi em algum lugar. Oi, tu sabe, que sem vergonha. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Ai, ai, que engraçado. Mas é sério, eu preciso achar um local pra fazer minha casa. Pelo que eu tô vendo, alguém já fez alguma coisa por ali. E pra cá é muito feio. Tem uma estrutura com TNT aqui. Olha, eu tô desejando com todas as minhas forças que isso não seja a casa de alguém. Pelo amor de Deus, que isso não seja a casa de alguém. É, eu acho que não é. Espero que não. E olha só, do lado dessa casa aqui, eu achei uma pessoa. Por quê? Por quê? Por quê? Não se aproxime. Eu vim dar oi e você me deu um tiro. Eu acho que é a primeira vez que nós gravamos junto em anos. A primeira coisa que você nem falou. Você me deu um tiro, Knight. Você me deu um tiro. Mano, foi muito top. Então não sabia que funcionava. Oi, boa tarde. Tudo boa bom? Boa tarde, irmão. Tudo bem? Quanto tempo? O quê? Um ano e meio? Dois? Não sei. Dependendo do tempo que passa, você vai me dar outro tiro? Não, jamais. Tá. Então, eu queria perguntar uma coisa. Fala comigo. Qual que é a boa? Onde você vai morar? Ou então, essa é uma atitude que eu vou tomar daqui a uns 5 episódios, você tá ligado? Meu sempre vai ser aquele famoso padrão, eu vou esperar aquele camarada nosso, o Mano Pedro, que fazer uma base e eu fico no porão dele, tá ligado? Por alguns dias. Aí depois eu resolvo, mas você vai ser por aqui, pô, lá, já tem uma casona enorme ali. Então, possivelmente... Já fizeram uma casona. Pois é, então possivelmente vai ser por aqui mesmo, talvez nessa área, onde coloquei aqui a fornalha. Então, é que eu tava procurando um local pra fazer minha base e eu percebi que todo mundo aqui nessa redondeza, né? Você pretende fazer ela como? Fofa. Ou do rock. Não sei, eu tô entre um dos dois. Eu tô pensando que quem sabe fazer, tipo assim, ela por fora bem fofa e por dentro muito do rock. Ou o contrário. Por dentro do rock e por fora fofa. É isso, tá definido então. Eu confio então. Ah, toma. Obrigado, cara. Tamo junto. Tamo junto. Mano, ele me deu outro tiro, ele me deu outro tiro, ele me deu outro tiro. Tchau. Tchau, mano. Eu roubei a cama dele, Ruim! Ele errou! Além disso, eu achei mais itens ali. Vamos dar real que isso é uma coisa que me deixa feliz. Nessa série tem muitas pessoas legais que eu não gravo faz muito tempo e eu tava morrendo de vontade de fazer isso. Meu Deus do céu, o tamanho dessa plantação, pelo amor de Deus do céu. Quem fez essa planta esquina? Gostei, gostei. Mas agora eu real preciso achar algum cantinho pra morar. De preferência bonito ou provisório. Olha, eu esperei ficar em dia e comecei a dar uma olhada nos locais. E levando em conta que eu quero fazer uma base provisória antes de fazer uma base maneira, eu acho que eu vou pegar um pedacinho daquela montanha ali. Na real, eu tive uma ideia diferente. Calma aí. Atenção, eu acabei de ter a melhor ideia do mundo. Como eu quero fazer uma base bonita, em vez de eu morar na montanha, eu posso morar no local provisório até eu ter uma casa. E eu tava vendo que bem ali já tem uma casa. E eu acho que ela é do Pedrux. E aqui tem um cano. E pra quem não sabe, esse cano funciona assim. Teleporta. E o meu plano é morar dentro da casa do Pedrux, mas tendo minha própria dimensão. Ó de casa. Tá aberta, cara. E aí, mano, tudo bom? Tu virou vampiro? Como você sabe? Porque eu já fui vampiro. Ô, Zé, você tá ligado que o maior inimigo do vampiro é o lobisomem, né? E daí? Você é lobisomem, né? Você é inimigo. Ah, é? Não, peraí. A gente é inimigo mortal, a gente é inimigo pra sempre. Ah, então calma aí, deixa eu fazer umas coisas aqui. Eu tô ficando com fome. Eu tô tentando acabar o sangue. Eu não tô conseguindo, eu tô aprendendo ainda. A pessoa tem que tá mano, de, eu pensei... A pessoa tem que tá de costas, tenta pra você ver. Ah, é? De costas? Legal, mano, deixa eu completar minha comida. Deixa eu completar minha comida, por favor. Eu só tenho uma batata, só tenho... Pera, você tem pão, eu te dou comida. Coisa? Eu te dou... Mano, eu te dou toda a minha comida. Não, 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 melhor. Você vai me dar duas coisas. Ah. Primeiro, uma pérola do fim. Tá, uma pérola do fim, deixa eu ver, acho que tem aqui. Pra que você quer uma pérola do fim? Segundo, você vai me doar dois blocos da sua casa. Significa que dois blocos da casa vai ser meu pra fazer o que quiser pra sempre. Tá bom. Não assim, não, espaço de dois blocos. Casa, ah, tá, pelo amor de Deus. Você quer ficar na minha casa? Isso, eu quero morar em dois blocos da sua casa. Tá, então o aluguel pode ser tipo o sangue.
Não, pagamento único, Zé. Não, ué, aluguel é assim, você paga por dia. Não, melhor. É o Airbnb de vampiro. Eu te arrumo uma fonte de comida, que não é eu. Não, eu quero você. Zé, eu vou virar lobisomem, Zé, não funciona daí. Mas daí é só você beber leite, ou então fazer aquele negocinho que tira o negócio do vampiro. Não, é porque eu vou virar lobisomem, você não consegue pegar meu sangue daí. Ah, mas você já vai virar. Não agora, daqui a pouquinho. Ah, então tá bom. Mas por enquanto, deixa eu fazer umas coisas. Oh, GG, tá bom, vou te dar Ender Pearl, pode ficar na tua casa. Agora eu entendi porque ninguém queria ficar perto de mim quando eu era vampiro. Todo mundo corria de mim. É chato, né? Mano, é muito chato. Tá, mas é o seguinte, deixa eu ver aqui. Cadê seus baús? Cadê meus baús, né? Deixa eu guardar isso aqui, obrigado. Deixa eu guardar umas outras porcarias que eu não tô usando. Você tem ferro aí, por acaso? Uma barra? Mano, ferro tá difícil porque... Ah, tá lá embaixo, vem cá. Desce naquele cano ali porque eu acho que eu vou morrer. Vai lá no sol lá um pouquinho, vai. Tá calor. Não, hoje, eu lembrei que tá de dia. Sai! Pra quem não sabe, vampiros não funcionam no sol. Deixa eu ver se ele tem uma barra de ferro aqui. Tem. O que eu vou fazer aqui na bancada de trabalho é o seguinte. Uma porta de ferro, tuk-tuk, com enderpeel e uma dimensional porta de ferro. Vamos voltar lá. Tá, onde eu posso colocar... Sai, para um pouco, deixa eu conversar. Onde eu posso botar... Pode colocar aqui embaixo da escada. E se eu quiser colocar aqui? É, pode colocar aí também, em qualquer lugar. Você tava sugerindo. Vai ser aqui. Sai de trás de mim. Cara, que negócio chato. Mano, você que me bateu naquela hora, eu tava só querendo... Eu tava com a comida cheia, agora eu não tô mais. Tá. Você quer trigo? Por que eu queria trigo, mano? Não dá pra comer trigo? Mano, ó, depois eu decoro melhor. Aqui vai ser minha casa, tá bom? Tá bom, eu gostei da sua casa. Você consegue falar sem tentar ficar atrás de mim pegar sangue? Você consegue não, falar sem... Não, eu tô fazer? De boa aqui. Tá, aqui é minha casa. Pode ir, faz as honras. Pera, essa é a sua casa? Essa é minha casa. Mano, você pediu dois blocos, eu pensei que você ia colocar uma cama, porque a cama é literalmente não, dois blocos, entra aí. Olha, gostou da minha legal. Casa? Não dá pra encher. Não enxergar nada. Só parece o mais vazio obscuro do abismo e do mundo. Não, jogo. Calma. Dá pra quebrar isso aqui? Você vai ficar areta boa, cara? Calma aí. Eu tenho uma desmeralda. Quebrou. Eu acho que quebrou. Não sei, calma, não tenho certeza. Ó, tem uma barrinha de carregamento. Tá carregando, cara. Eu acho que tá quebrando. Eu vi um bloco quebrado. Quebrou! Olha eu aqui, ó. Tá, você tá um nível abaixo. Dois, hein? Caramba, a gente quebrou um monte de bloco e nem viu. Mano. Tá, enfim. Fiquei aqui encostado na parede pra ver onde que é o final da minha base. O final é aqui? Não sei. Olha eu aqui, ó. Tá, aqui é o final. Ah, ela é espaçosa, mano. Isso tudo. Cabe em dois blocos da minha casa. Tá, calma, eu tô na quina. Eu tô marcando a minha base, cara. Eu tô marcando a minha... Ah, dá pra colocar bloco no chão, substitui, ó. Ah, é? É, o problema é que eu tô colocando o único bloco que eu tenho, que era a minha alimentação, né? Mas beleza. Aí, ó, para de rir, cara, para de rir. Você tá olhando pra mim toda hora, mano. Isso aqui é sério, não. Tá devendo? Zé, sai da minha casa. Tá bom, tchau. Bom, nossa, é muito ruim de chegar aqui, né? Eu vou mapear esse local direito, mas é minha dimensão. E aqui a gente vai poder guardar nossas coisas e preparar os nossos itens até a gente fazer a nossa casa. Bom, vamos começar botando uma bancada de trabalho. Não, e eu fiz o favor de pegar uma madeira que não faz baú. Peraí, deixa eu ver. Ó, tá de noite, porque você não aproveita pra pegar seus itens pra trazer pra cá? Hã? Aproveita, tá de noite, você pode pegar seus itens lá e trazer pra sua casa. É sério? Quer dormir, né? Não, eu não tenho cama. E aí, de boa? Vai lá, Zé. Tô de boa. Tá vendo o vídeo do Dino? Não, os caras estão gravando aqui do lado. Ah, vai lá pegar seus itens, então. Vou dormir. Sem graça. Sara! Para, eu tô dormindo, para! Sai, cara, eu tô dormindo, cara. O que tem um villager aqui? Eu vou embora. Ah, deixa eu terminar de marcar a porta da minha casa. Deixa eu aproveitar e testar como que isso daqui funciona. Ah, e qual que é o limite? Ah, achei o limite. Bom, eu vou trocar todo o chão daqui por madeira, então. Tá, deixa eu aproveitar e fazer alguns baús com essas madeiras que a gente pegou. E agora, pelo menos, a gente pode começar a guardar os nossos itens, o que, na real, é extremamente bom. Também temos uma fornalha e uma cama que a gente pegou do Night. E trigo pra fazer pão. E aí? De boa? Foi uma ideia muito boa, porque agora... Cara, bom demais. Enfim, eu limpei meu inventário e agora a gente pode buscar mais itens que eu tô interessado. Eu não vou te dar um tiro, eu prometo. Ô, vai me visitar depois. Entra na casa do Pedrux, deve ter uma porta de ferro. A minha casa. Vou passar lá depois. Existe um item chamado compasso da natureza. Esse daqui é meio que uma bússola. E quando a gente usa ela, a gente pode pesquisar por qualquer bioma, como por exemplo, mangue. E se selecionar um mangue branco e colocar comece a procurar, ele vai achar o bioma mais próximo desse tipo. E você pode estar se perguntando por que eu fiz esse item do nada. E na realidade a resposta é bem simples. Eu dei uma olhada nas madeiras que tem aqui no modpack
aqui e foi uma que eu achei bem da hora. E ela tem exatamente aqui, no bioma de mangue branco. E eu quero que a nossa casa provisória tenha um chão até aqui bem legal. Tô aproveitando pra explorar a vila. Ah, mas tô achando que essa vila aqui não tem nada. O que não é um problema... Calma aí. Porque a gente veio aqui exclusivamente por esta madeira. É, eu sei que ela é meio feinha. Mas quando a gente transforma ela em tábua, é uma tábua toda diferente. Por sinal, olha, tem uma casa aqui. Tem um piglin bruto nela. E ele tá com a poção. Mano, ele tá atacando um mosquito em mim. Paia. Tá, peguei meus itens. Eu vou deixar ele de boa ali por enquanto. E é exatamente por isso que a gente tem que se tornar mais forte e temos que virar um lobisomem. Vamos focar agora então em pegar as madeiras que a gente precisa pra nossa casa. Boa tarde. E aí a gente tem um local pelo menos pra gente se localizar bonitinho, organizando nossas coisas. Vamos poder virar lobisomem e ficar tunado. Olha, comecei a dar uma mexida aqui na nossa base inicial e até que tá legal, né? Olha que diferente, né? Parece que, não sei, parece que era como se fosse uma dimensão sem nada, um vazio. Daí ela teve um rasgo, sabe? Ele tem aqui. Não sei explicar, eu achei diferenciado e eu gostei. Obviamente não vai ser minha casa pra sempre, mas ter algum local pra morar agora já vai ajudar bastante. Eu vou deixar minha cama bem aqui, ó, achei legal. Olha, até que não tá ruim, ó. Temos baús, cama, quadro, fornalhas. Só tem uma coisa que tá faltando aqui na nossa base pra ela ficar completa. E pra isso, a gente vai usar o cano pra descer aqui. Boa. E vamos para o lago mais próximo. O que nós precisamos achar agora é argila. E olha, tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Boa. Com todas essas argilas, um bloquinho de terra. Primeiro nós esquentamos esses 5 blocos de argila. Eles vão ser bastante úteis porque eles vão virar blocos de terracota. Também vou pegar 3 bolinhas de argila e vamos esquentar elas para virar tijolos. Com esse mãos, vamos fazer um vaso, pegar os blocos de argila e fazer assim. E vamos ter um botany pot. Fazemos um baú, um funil e colocamos o funil no botany pot. Agora nós vamos pegar um pouco de madeira. Vamos fazer uma laje, uma tocha de redstone. E vamos fazer meio que um barril, só que diferente. Este aqui é um barril limitado. E com ele em mãos, a gente vai colocar o nosso botany pot aqui em cima, a terra e uma daquelas batatas que a gente conseguiu antes. Esse pote, ele funciona como se fosse uma plantação, porém ela é infinita. Ela vai ficar crescendo e sempre que crescer uma batatinha, ela vai vir parar nesse barril. E olha, não passou quase nada de tempo e a gente já tem 3 batatas. E pelo que eu vi aqui, vai caber 2.000 e poucas batatas, o que é incrível. Aí sempre que eu precisar de comida, eu venho aqui e vou esquentar nossas batatas. Querendo ou não, a gente já tem um local seguro pra ficar. Temos nossos recursos básicos, como comida, onde dormir, um local que não vai nascer mobs e nossas fornalhas. Fora o estoque de itens. E com isso, eu acredito que estamos prontos para nos tornarmos lobisomem. E isso vai estar no próximo episódio. Então clica agora na tela para ver um vídeo incrível e se inscreve.